A cidade de Coimbra recebeu a terceira de 4 fases do Campeonato Nacional de Kayak Polo, que decorreu nos dias 20 e 21 de junho. Prova organizada pela Federação Portuguesa de Canoagem, em parceria com o Clube Fluvial de Coimbra, com o apoio da Câmara Municipal de Coimbra e dos Jogos Santa Casa. O campo montado na zona do Chopalinho deu uma envolvência espetacular a este evento. Como disse então, foi a terceira fase do Nacional. A equipa da Casa Fluvial de Coimbra dominou por completo as duas primeiras etapas, que se realizaram em Setúbal e em Ferreira do Alentejo, e chegava a esta prova com 18 pontos de vantagem sobre o segundo classificado, a equipa de Arcos de Valdevez, e tinham a possibilidade de se sagrar campeões nacionais neste torneio. Kayak Polo é a única vertente da canoagem em que temos uma competição com bola, um jogo entre duas equipas com 5 jogadores cada, em que o objetivo é, obviamente, marcar o maior número de golos. Especialidade muito diferenciada da canoagem, que é jogada num campo próprio para kayak polo, com 35 metros de comprimento e duas partes de 10 minutos, com um intervalo de 3 minutos entre elas. Este foi o jogo entre a equipa do Fluvial de Coimbra e o Clube de Canoagem de Setúbal, que terminou com a vitória para os da casa por 3 bolas a 0. Na primeira volta, a equipa de Coimbra já tinha vencido por 4-1. Em cada torneio, as equipas jogam duas vezes entre si. As imagens que temos são dos jogos de domingo, segundo dia de competição. No dia anterior já tinha decorrido a primeira jornada do torneio. A vitória garante 3 pontos, o empate 1 ponto e a derrota 0 pontos. Para as contas do Nacional, as equipas contam os pontos de todos os jogos, à semelhança dos campeonatos de futebol. Estiveram em competição um total de 14 equipas e mais de 100 atletas, que disputaram 41 jogos, que englobam a 1ª e 2ª divisões nacionais e ainda o escalão sub-16. Este é o jogo que opôs o Alhandra Sporting Clube contra a Associação Pagaia Sul de Beja, a equipa do Alhandra com o seu característico equipamento vermelho, azul e branco, que subiu este ano à 1ª divisão pela extinção de duas equipas na época passada, a sentir muitas dificuldades, não somando qualquer vitória esta época. A Associação Pagaia Sul começou muito bem o Nacional, com 2 terceiros lugares nas duas primeiras fases, a empurrar o Setúbal para fora do pódio, posição pouco habitual para quem dominou este desporto durante 20 anos. E podemos ver que no kayak polo as balizas estão suspensas, mais precisamente a 2 metros da superfície da água. As balizas têm 1,5 metro de largura por 1 metro de altura. Para defender os remates dos adversários, o guarda-redes tem de esticar a sua pagaia para interceptar a bola. O jogo terminou com a vitória da Associação Pagaia Sul por 5 bolas, a 2, depois de ter vencido por 9-3 no dia anterior. Passamos para o escalão de sub-16, um escalão de formação de novos jogadores. Este campeonato tem 2 divisões de absolutos e 1 divisão de sub-16. Este é o jogo que opôs o Fluvial de Coimbra com caiaques azuis contra a Associação Naval do Seixal com caiaques amarelos. Estes jovens a mostrarem já pormenores técnicos muito interessantes e com uma boa noção de posição em campo. Aqui num golo muito oportuno por recuperação de bola ao adversário do jovem Eduardo Morgado de Coimbra. E a resposta por parte da Associação Naval do Seixal por Ricardo Pedro com um golo de belo efeito, um chapéu ao adversário com a bola a passar por cima da pagaia do guarda-redes. A particularidade do kayak polo é não haver guarda-redes fixo, qualquer um pode ocupar essa posição. E aqui vamos ter mais um golo de belo efeito. Já completamente desenquadrado da baliza, o esquerdino Joaquim Viegas a marcar um belíssimo golo. A Associação Naval do Seixal acabaria por vencer a equipa da casa por 5 bolas a 2. E mais um golo marcado, desta feita por Raul Figueiredo, com o número 1. Ainda com os jogos dos sub-16, agora o jogo que opôs a equipa do Clube de Kayak Polo da Barra, de equipamento preto, contra o Fluvial de Coimbra, que terminaria com uma vitória muito expressiva por parte dos atletas da Barra. Destaque nesta categoria vai todo para esta equipa, que venceu todos os jogos que disputou. Aqui um contra-ataque muito bem elaborado, a terminar com o golo de número 2, o Diogo Pereira. Vitória então do torneio para Kayak Polo da Barra com 4 jogos, 4 vitórias. Segundo lugar para a Associação Naval do Seixal com 2 vitórias e 2 derrotas. E o terceiro lugar para o Clube Fluvial de Coimbra. Jogo da 2ª Divisão com as equipas A e B do Clube de Kayak Polo da Barra. Curiosamente o primeiro e último classificado desta divisão. Kayak Polo da Barra tem feito um excelente trabalho com várias equipas em prova. Maioritariamente constituído por atletas do antigo Náutico de Passo de Arcos. Na época passada terminaram na 2ª posição do Nacional
e ao se transferirem do clube viram-se relegados para a 2ª Divisão. E voltaram a assegurar o primeiro lugar nesta jornada. É verdade, esta foi uma jornada que nos correu favoravelmente. Aliás, conseguimos vencer todos os jogos que disputámos, portanto, é mais uma fase que conseguimos o primeiro lugar e, portanto, pontualmente estamos cada vez mais próximos do nosso objetivo principal, que é a subida para a primeira divisão. E o pódio, onde se juntaram na segunda posição a equipa B do Clube Canoagem de Setúbal e na terceira a equipa A da Associação Naval do Seixal. E este era o jogo mais aguardado do torneio. Aqui o Fluvial de Coimbra, ganhando, sagrava-se novamente campeão nacional, apesar de ainda faltar uma fase para o final do campeonato. O jogo era contra o Arcos de Valdevez, que terminou as duas fases anteriores na segunda posição. O Coimbra sempre muito ofensivo e o Arcos com uma defesa à zona muito agressiva a tentar suster os ataques que se sucediam. Mas vamos ter a oportunidade de ver a marcação de um penalti e é já nesta jogada de insistência por parte do Coimbra e o Sérgio Bento a sofrer uma falta passível de livre-direto. E ao tentar marcar de imediato, o jogador do Arcos continua a disputar a bola e a equipa de arbitragem muito bem a sancionar a falta. Penalti é marcado a 6 metros da baliza, sem guarda-redes, foi o próprio Sérgio que se encarregou de marcar. E a vitória por 3-0 e a festa do título em casa. Mas vamos ouvir então o capitão de equipa do Fluvial de Coimbra. Hoje ficou definido o campeão nacional, Coimbra em casa tem outro gostinho. Sim, tem um gosto especial, lutámos muito. Queríamos que fosse aqui, não queríamos levar para outras terras como o ano passado, queríamos que fosse mesmo aqui o campeão nacional, apesar de estarmos dependentes de terceiros para o conseguir, mas gastos, aliaram-se os gastos todos e nós conseguimos, com o trabalho de todos, com a luta, o sacrifício, nossas famílias, nossos filhos, tudo isso fez com que conseguíssemos ser hoje campeões. Pódio desta fase para o Coimbra, campeão, com 8 jogos e 8 vitórias. Segundo lugar para o Arcos de Valdevez, 5 vitórias, 3 derrotas. E no terceiro lugar, pela primeira vez no pódio este ano, a equipa A do Clube de Canoagem de Setúbal, 4 vitórias e 4 derrotas. Mas a festa era toda para a equipa da casa. Acho que o balanço foi muito positivo. Tivemos uma prova excelente. Com muito trabalho, muito suor de todos os elementos que participaram, família, sacrifício que tivemos, com a ajuda também da Federação, da Câmara, conseguimos organizar uma excelente prova. Eu acho que está à vista toda a gente, organização excelente, o espaço é ótimo para a prática desportiva, conseguimos também criar uma boa envolvência com as pessoas, com a moldura humana que tivemos e também com o espaço físico que temos. É fundamental na área desportiva porque traz o Caiaque Polo até Coimbra e uma etapa do Campeonato Nacional e, além do mais, o Fluvial Coimbra é campeão nacional, sagrou-se hoje campeão nacional e, portanto, é importante e traz muita gente também à cidade e é uma forma de afirmar a relação que a cidade tem com o Rio Mondego. E toda esta vista também faz a diferença aqui nesta prova. É um enquadramento muito bonito que mostra a beleza que Coimbra tem como património mundial. O balanço é extremamente positivo, estamos aqui num sítio privilegiado, portanto Coimbra. Penso que este local é, em termos de prática da modalidade e desta especialidade, é um local excepcional. Portanto, tivemos aqui durante este fim de semana muita gente a ver as provas. Em termos esportivos, a prova também correu muito bem. Portanto, nesta fase já foi definido o clube campeão nacional, que é o clube da casa, o Clube Fluvial de Coimbra. E eu penso que em termos de balanço geral correu bem e, portanto, falta mais uma fase para terminar, portanto, em Arcos Valdevez, para terminarmos este ano o Campeonato Nacional. E no final da terceira fase, o Fluvial de Coimbra só somava vitórias, davam-lhe de 72 pontos, garantiu o título nacional. Segundo lugar consolidado para o Arcos de Valdevez, com 45 pontos, e a Associação Pagaia Sul, com 33, na terceira posição. Na segunda divisão, apenas um descalabro impediria o clube de Caiaque Polo da Barra de subir à primeira divisão. E já com imagens de Arcos de Valdevez numa clássica do Caiaque Polo Nacional, por tradição fecha o Campeonato Nacional, uma paisagem lindíssima com a ponte sobre o Rio Vez como pano de fundo para a última fase deste Nacional, que se realizou nos dias 18 e 19 de julho. A organização da Federação Portuguesa de Canoagem com o Clube Náutico de Arcos de Valdevez, com o apoio do município local. Este é o jogo da equipa da casa que cilindrou o Alhandra Sporting Clube. Aqui é preciso referir que o Alhandra, apesar de ter sido constantemente derrotado na primeira divisão, eles são uma equipa muito jovem, fizeram uma renovação muito grande na equipa, contam apenas com 2 jogadores mais experientes, sendo os outros 7 todos sub-21,
foram apanhados no ano passado nas mudanças de equipa do Passo de Arcos e do Clube de Canoagem da Mora e acabaram por dar o salto prematuramente para a primeira divisão, mas eu creio que esta equipa, com mais algum tempo de experiência, acabará por ganhar o seu espaço numa futura primeira divisão. Podemos ver que os jogos são muito dinâmicos e rápidos. Um jogo tem duas partes de 10 minutos com um intervalo de 3. Cada equipa tem um minuto para rematar a baliza após ficar em posse de bola. Se não o fizer, perde a posse de bola para o adversário. O caiaque polo é uma especialidade com bastante contacto entre barcos e atletas, onde inclusive é permitido virar o jogador adversário quando ele está em posse de bola. O virar para estes atletas não é problema, porque eles facilmente fazem esquimotagem. Esquimotagem é a técnica utilizada para rolar com o caiaque, recuperando a posição normal. É uma das especialidades mais técnicas da canoagem. Aqui não basta saber pagaiar, é preciso também dominar o movimento do caiaque, saber jogar a bola e ter muitas noções de tática de jogo. Pode parecer que os jogadores se posicionam de forma aleatória no campo, mas há todo um estudo e treino prévio da afinação da posição e da tática a utilizar. Este jogo terminaria então com uma vitória expressiva para a equipa da casa, o Arcos de Valdevez, neste último torneio em que o Alhandra participaria na primeira divisão. Acho que foi um balanço positivo, correu tudo bem, acho que estava bem organizado. Já é hábito o campeonato nacional terminar aqui em Arcos de Valdevez, nesta bonita localidade, por isso acho que é um balanço positivo. E o segundo lugar para Arcos de Valdevez também foi muito bom. Sim, queríamos tentar fazer aqui em casa, fazer um bocadinho melhor, mas acho que conseguimos a regularidade durante todo o campeonato. Em todas as fases conseguimos o segundo lugar, o que também nas contas finais também nos levou a ter o segundo lugar do Campeonato Nacional. E este é o jogo entre o Clube de Canoagem de Setúbal e o Fluvial de Coimbra. O Setúbal que dominou o caiaque-polo nacional durante mais de 20 anos, com um registro de 20 títulos de campeão nacional consecutivos, a bater-se com a melhor equipa da atualidade, o Fluvial de Coimbra, que se mantém invicto nos jogos do Campeonato Nacional desde o terceiro torneio nacional de 2014, o que dá conta da superioridade desta equipa. O Setúbal, que este ano renovou a sua equipa e pode contar com o Alhandra para impedir uma descida de divisão, mas no próximo ano terá de se aplicar a fundo, porque a primeira divisão estará ao rubro com 5 equipas fortíssimas. O Fluvial de Coimbra, que já tinha garantido a renovação do título e concentrava esforços nos compromissos internacionais, aqui a não querer perder a sua invencibilidade. Falava eu então dos compromissos internacionais. O grande objetivo desta época é o Campeonato da Europa, que se realiza em Essen, na Alemanha. A equipa nacional é constituída por 4 jogadores do Coimbra e espera melhorar a classificação do último europeu, em que Portugal terminou na 13ª posição. Este é o jogo que decidia a classificação da 2ª Divisão e que opunha o Clube de Caiaque Polo da Barra e a Associação Naval do Seixal. O Caiaque Polo da Barra, que venceu as 3 fases anteriores, mas encontrar aqui um grande adversário que os iria surpreender e impedir de vencer os 4 torneios nacionais. Foi um jogo muito disputado, com os golos a sucederem-se de parte a parte, aqui com uma grande jogada do Caiaque Polo da Barra, a fazer a bola passar de um lado ao outro do campo, finalizado aqui pelo número 9, o João Serol. Nova jogada de ataque do Caiaque Polo da Barra e novo golo, como vamos ter a oportunidade de ver, desta feita pela ala esquerda, de novo com o seu número 9, o João Serol. Mas o jogo a ser decidido aqui numa jogada de oportunidade e desmarcação com o jovem sub-21, Hélder Rodrigues, a ser o herói do jogo e resolver as coisas a favor da sua equipa. Classificação coletiva, primeira vitória da época para a Associação Naval do Seixal, segundo lugar para o Caiaque Polo da Barra e a equipa B do Clube de Canoagem de Setúbal a terminar na 3ª posição. Nos sub-16 manteve-se o domínio da equipa do Clube de Caiaque Polo da Barra. Aqui é o jogo entre as equipas do Náutico de Fão, o Clube de Esposende, e o Fluvial de Coimbra, que decidia o último lugar do pódio. O Náutico de Fão, que conseguiria alcançar o 3º lugar do pódio neste último torneio nacional. O golo de Ricardo Brita, ficar muito satisfeito e a festejar de forma exuberante. Mas o Fluvial de Coimbra ainda tinha uma palavra a dizer e a marcar um bom golo através do seu número 9, Francisco Correia. Correu bem, barra A na primeira divisão. Correu bem, era o objetivo que procurámos. Estamos contentes por termos alcançado o objetivo principal, que era a subir a divisão.
e agora é começar a descansar hoje, começar a trabalhar para no próximo ano conseguir disputar a primeira divisão. Mas não foi só isso que venceram hoje, não é? Não, a equipa sub-16 foi campeã nacional, conseguimos acabar esta fase, o campeonato nacional sem derrotas, e eles estão de parabéns e mostra também que o nosso objetivo sempre foi a formação de jovens atletas e é para eles e para mim também como treinador estou muito satisfeito por isso. E já com o jogo para decidir o terceiro lugar do pódio da primeira divisão, a abrir com um grande golo de meio campo de João Roque da Associação Pagaia Sul. Um golaço deste jogador, mas o Setúbal é sempre uma equipa a ter em conta e a passe de Rui Carmo, o jovem sub-21, Carlos Oliveira, a repor a igualdade. Novamente em destaque o João Roque da Associação Pagaia Sul a colocar a bola no topo da baliza e a marcar um golaço também. O João Roque já com os novos modelos de capacete que aumentam a área de proteção do atleta. Capacete e o colete que é obrigatório precisamente para proteção. Novo golo agora para Rafael Bonito de Setúbal empatar o jogo a 2-2. Mas no aglomerado a Associação Pagaia Sul a ficar com o terceiro lugar do pódio. E o jogo entre as equipas mais fortes deste campeonato, os campeões nacionais, contra o Arcos de Valdevez, que queriam brilhar em casa, mas os jogadores do Fluvial de Coimbra, com grandes desmarcações e entradas muito agressivas, a conseguirem impor o seu jogo, aqui a marcar através de Ricardo de Assunção, com o número 8. E este golo define aquilo que o Fluvial é atualmente, um tiraço de Ricardo de Assunção com uma determinação e garra incríveis, sem hipótese para o guarda-redes adversário. Vamos poder ver uma desmarcação com bloqueio para golo através de Vítor Assunção com o número 1. É aqui nesta jogada. Excelente bloqueio. E depois o remate certeiro para o novo golo do Coimbra. No pódio a receber a taça Ricardo Salgado, treinador da equipa. Ele que esteve na equipa técnica nacional durante vários anos. Conseguimos fazer o pleno. Durante temos o invicto do campeonato. Demos hipótese este ano, felizmente. E estavam à espera de terminar assim? No início não, né? Esperávamos algo um bocadinho mais complicado, que houve complicações em determinadas alturas, mas conseguimos superar com o grupo fantástico que temos. É um campeonato nacional que mais uma vez decorreu dentro das expectativas, com as quatro fases. Começou em Setúbal, passou por Ferreira do Alentejo, passagem por Coimbra e também por Arcos de Valdevez. É um campeonato que tem uma boa dispersão geográfica, que mais uma vez aumentou o número de equipas. Destaque também para o Campeonato Nacional de Sub-16, que também aumentou as equipas, e a Federação Portuguesa de Canoagem destaca-se o bom trabalho que tem vindo a ser desenvolvido por esta especialidade, que é a única modalidade ou especialidade coletiva da canoagem, que estamos no bom caminho. É sempre bom termos provas aqui em Arcos de Valdevez. Nós damos um grande apoio ao associativismo e ao Clube Náutico, não podia deixar de ser tratado da mesma forma. Temos um espaço magnífico, temos o Rio Vez, que é um dos rios mais limpos da Europa, e de facto é único, e penso que será sempre uma aposta de futuro. E nas contas do campeonato, o vencedor incontestável, o Clube Fluvial de Coimbra, equipa A. Segundo lugar para Arcos de Valdevez e terceiro para a Associação Pagaia Sul. Despromoção para o Alhandra Sporting Clube. Na segunda divisão, o Clube de Caiaque Paulo da Barra irá subir para o ANA Primeira. Segundo lugar para a Associação Naval do Seixal. E em terceiro, a equipa B do Caiaque Paulo da Barra. E resta-nos felicitar os organizadores destas terceira e quarta fases do Nacional de Caiaque Paulo, o Fluvial de Coimbra e o Náutico de Arcos de Valdevez, numa excelente organização. Da minha parte é tudo, até uma próxima oportunidade para mais canoagem.